A sessão de hoje ela foi interrompida pela falta de vereadores. É isso mesmo. Ano eleitoral, ano eleitoral municipal, ou seja, candidaturas a vereadores aqui, os vereadores vão disputar a reeleição. E está faltando o vereador presente no plenário. E o vereador Felipe Correia falou com a nossa equipe, com a Luana também sobre esse assunto. Vamos ver. Vocês, profissionais da imprensa, já viram muitas vezes, quando há representantes da sociedade civil, de segmentos, que vêm aqui para se posicionar, ao término da tribuna livre, muitas vezes eles é, são recepcionados pelos vereadores, falam com vocês mesmos da imprensa. Então, é bem comum que o presidente dê cinco, cinco minutos após uma tribuna livre. Para retomar a sessão, para que os vereadores possam ir lá falar com esses profissionais. Por exemplo, hoje estavam os profissionais da odontologia aqui, exigindo seus direitos, é, recomposição salarial, condições de trabalho. E ao fim dessa tribuna, os vere... muitos vereadores foram falar com esses profissionais, que estavam às dezenas aqui, e a sessão foi encerrada. Ruim, eu estava na tribuna esperando para falar, mas ao mesmo tempo, creio que poderia. Ter havido, ter havido consideração com esses, essas dezenas de profissionais da odontologia que foram ser recepcionados pelos vereadores. A grande verdade é o seguinte: você quer encontrar vereador, não vá na Câmara de Vereadores. Você quer encontrar o seu vereador, não vá na Câmara. Tem vereador, e não vou citar nome, mas tem vereador que só vai na Câmara para fazer foto. Vai lá, faz uma selfie, grava um vídeo, ó, vaza! Dá no pé. Porque está preocupado com a eleição. Já está na rua organizando a campanha, fazendo a pré-campanha. O problema não está aí em fazer a pré-campanha, porque a legislação exige, a legislação libera, na verdade, ter a pré-campanha. Agora, falta de quórum, o vereador está correto. Tem coisas que o vereador tem que participar. A ausência de muitos vereadores é, em, em audiências públicas importantes demonstram o, o, o que eles fizeram ou o que eles não fizeram ao longo desta legislatura e dá um sinal de como será a próxima legislatura. Dá um sinal claro para quem acompanha. É, é, um, um, um dia eu quero pedir para nossa equipe, Mari, fazer uma enquete. Você se lembra? Pode ser essa semana ou semana que vem, sem pressa. E perguntar para as pessoas aqui de Cuiabá. E aí eu faço essa pergunta para você que está assistindo o programa fazer essa reflexão. Você, primeiro, se lembra em qual vereador você votou? No ano de 2020? Estava no meio da pandemia, né? A eleição. Você lembra em qual vereador você votou? Essa é a primeira pergunta. A segunda pergunta é: você consegue nominar, falar o nome de cinco vereadores? Mas, Igor, cinco é muito, vamos pensar em três? Tá bom, me dá o nome de três vereadores. Você que está em casa, você lembra em quem você votou para vereador? Você que está em casa, você sabe me dizer o nome de cinco vereadores que estão vereadores hoje nessa legislatura? Infelizmente, a grande maioria das pessoas não vai lembrar em quem votou para vereador e muito menos vai saber o nome de cinco vereadores. Se perguntar de secretário municipal, então, aí esquece. Me dá nome aí de dois secretários, de um secretário municipal. Vai ter dificuldade. Talvez com esse um estopa, que é o vice-prefeito, e está com dificuldade para tampar os buracos da cidade, por isso ele é lembrado. Agora, vamos fazer essa enquete, eu quero saber se as pessoas se lembrem quem votaram e se sabem pelo menos três. Vou diminuir a régua aqui de cinco para três. Três nomes de vereadores da atual legislatura.